deixei a câmera carregando ali em casa. Bem na hora que eu ia fazer a imagem com ela ali, a câmera acabou a imagem e, né, teve que punhar para carregar ali. Se der tempo hoje ainda, a gente mostra uma imagem dela para vocês deixarem um comentário. Se não der tempo hoje, a gente no próximo vídeo eu mostro alguma imagem dela. Nós subiu aqui em cima no campo, mostra o campo aí, Juninho, a molecada jogando bola aí. Teve uma filmagem que eu vim aqui fazer, eu acabei perdendo. Eu arrumei a câmera para ver se dá para fazer umas imagens mais diferentes, mais legal aí. Nós tá aqui para baixo, aqui as casas aqui também, Juninho. Olha como é que tá no feriado aí, ó. Feriadão. E nós tá aqui, as canas ali também tá nascendo, ali tá crescendo. Nós tá aqui no campo, porque né, deixou carregando lá. É, tá aí, a molecada tá brincando aí, né, Juninho? Uhum. É, tá chegando aí também, gente. Pra ver lá se deu pelo menos uma carga lá pra mim finalizar o vídeo. Se não der, eu mostro no outro vídeo. Tá tudo certo. Aquela pegada ali também, ó. As casas ali fazendo. Tá ficando grande aí, viu? Boa. Sai por ali? É por que é ruim assim a tela que faz, né? Ah, é porque é um pouco mais. Ou é o interior, a película. Né? Quero até que a rapaziada aí deixa no comentário aí. Se a imagem tá muito ruim. Assim, se caiu muito a qualidade da imagem devido a um outro celular que eu tava gravando. Como eu já disse aí num outro vídeo aí, mais além, né, vou estar comprando um celular melhor. E né, vai estar fazendo um vídeo mais interessante com a imagem. Olha ali pra lá, pra gente mostrar. O dia aí do feriado. Feriadão aí. A turma tá de boa, né? Mas também tá de boa aí. Já tá caro de fogo aí também, mano. Agora fumaceira, cara. Mostra pra frente. Rapaziada, vai descendo lá, depois vai trocando ideia, permite, Juninho? Tá lá. Então, fala pra você mostrar aqui na câmera aqui, ó. Você tem que baixar a mão um pouquinho. Aí, ó, só o Juninho tá mostrando aqui, ó. Abre ela um pouquinho, Juninho, pra nós ver. Um pouquinho mais pra baixo, pra poder ver, mano. Aí. Deixa eu ver. Aí, pega. Ó, aqui, ó. Você tira ela aí só pra nós ver. Tirar de dentro. Tem que pôr mais pra baixo, né? Olha a câmera. Mostra mais perto dentro dela aqui pra ver aqui na câmera. O dia que é aqui, ó. Aí você deixa ela paradinha, encaixa aí. Só pra me mostrar aqui. Ó. Pessoal, ela encaixa aqui na frente. Aí ela. É, tem uma travinha, mostra, deixa eu ver a travinha aí. Vai pra baixo um pouquinho. Essa de frente, essa travinha aí, Juninho, peraí. Aí. Vira mais pra cá um pouquinho, vira, toma ela assim pra frente. Aí pra mostrar melhor. Vem mais de perto. Mostra mais aqui, ó, no celular. Aí, ó. Desce mais a mão. Olha a travinha ali, trava ela por cima, né, Juninho? E aí, beleza. Então é isso. Põe aqui no boneco. Vamos ver a imagem dela, vamos ver como é que vai ficar a imagem dela. Olha aí, rapaziada, a imagem da filmadora. Nave City, uma filmadorinha pequenininha, muito boa, discreta, dá pra fazer várias imagens. Eu tô tentando pegar a imagem da tela, mas o sol tá contra, não tá dando pra aparecer muito. Mas ó, já aí ó, agora já a imagem dela, a imagem natural dessa filmadorinha aí. É mais um acessório aí pra gente poder tá filmando, fazer uma imagem bacana aí pra vocês aí. É o meu desejo, sabe? E eu me propus a fazer umas imagens bonitas, imagens legais. Por enquanto ainda não estou tendo aquela capacidade que eu gostaria de ter,
para estar fazendo umas imagens melhor aí para vocês. Mas nós estamos melhorando, eu estou melhorando, e se Deus quiser vai dar tudo certo. Aí ó, Jardim Primavera aí, filmando com a filmadorinha nova. Mais um dia aí, minha sobrinha tava aí junto com nós, o Joninha, fazendo uma imagem aí para nós. E nada melhor do que nessa nova estação, né? Começando aí a estação Primavera, nós filmando aí, mostrando a nossa vila, a nossa quebrada aí, o Jardim Primavera, que está sempre com nós aí. Rapaziada, vamos continuar junto, vamos continuar nessa. Se inscreva aí no canal, deixa o seu comentário aí, o que, que você achou dessa imagem, se essa imagem é boa, se essa imagem não é. Continua junto com nós aí, vamos fazer história aí. Vamos continuar nessa jornada aí e tamo junto. Valeu, rapaziada. É nóis. Valeu. Valeu, rapaziada. E aí, rapaziada, quero finalizar o vídeo aí, pedindo aí pra vocês se inscrever no canal aí, deixar seu like, deixar seu comentário aí, o que vocês achou dessa imagem aí da câmera, se acha que tem que mudar alguma coisa, e nós tá aí, né, vai trocar ideia, né, vai fazer coisas diferentes, como eu sempre tô falando, e eu, como eu mostrei essa câmera pra vocês, a gente pode estar mostrando outras coisas. Agora, não que eu tô dizendo que acabou a pandemia ou não. Não é eu que posso dizer isso daí. Mas que eu fiz mais imagens foi aqui no Jardim Primavera. E a gente quer ir para outros lugares, outras vilas. A gente sabe que ainda tá meio complicado ainda. Mas é a vontade de casa de algum colega, de algum amigo. Eu queria agradecer a Josiane, a Cadeirante, a Aline também, Cadeirante, José Henrique, o Fábio. Pessoal aí, gente boa, que tá sempre junto com nós aí. Valeu, tamo junto, é nóis!